Beleza, então galera, estamos aqui de volta com mais um vídeo da nossa série de Dragon Quest 11 Echoes of the Swede. E bem, no vídeo passado derrotamos a Serpente Auroral Maliciosa. E no vídeo aqui de hoje, vamos voltar, porque eu não acho que eu vá conseguir enfrentar aquela besta. Porque a Serpente Auroral eu já derrotei naquele talo bravo, tá ligado? Então, agora o Yotun, eu acho que eu não vou nem ter chance, então... É, nesse caso, vamos voltar, falar para a Rainha Frisabel que derrotamos a serpente. E vamos fazer algumas quests, porque eu não acho que tenha mais nenhum lugar para mim ir, propriamente dizendo. Falta eu pegar o Yotun para construir Snivelheim Cobblestone. Eu acho que seja isso, pelo menos, né? Já salvamos a Mia, já vimos o Porto Valor... Já fizemos um monte de coisa. Agora, né? Falta o resto, que tá meio travadão. Por causa de nível e tudo mais. Então, e aí? Vamos ver no que vai dar. Tem que grindar, cara. Eu tenho que pegar e tenho que grindar. Mas grindar tá demorando pra caralho. Isso é triste. Antes, em 2 horas, você grindava 20 níveis. Agora, em 2 horas, eu grindei 4. Então, e aí? Obrigado, BD. Você salvou meu reino da maldita Serpente Auroral. Primeiro, você salvou os Nifelheimers de nossos problemas com Cristalinda. E agora isso? Parece que não podemos passar um dia sem depender de sua gentileza. Você tem minha eterna gratidão. Comprometido, eu tenho uma recompensa especial para você aqui, velho amigo. Você merece. Highborn Blade. Assim como a Blue Orb que eu lhe dei antes, essa aqui é uma dos tesouros mais preciosos da realeza de Sniferheimiana. Que o sirva bem em sua jornada. Se você se encontrar perdido, por favor, volte para aqui e me diga sobre suas aventuras. Você é sempre bem-vindo no Reino de Cristal de Sniferheim. Tá, vamos ver esse equipamento aí. Não é aqui? Ué, é o quê? Uma daga? Highborn Blade, é uma knife. Ah, tá, vamos fazer o seguinte então, vamos colocar ela aqui. E aqui a gente coloca essa. O que isso aqui dá? The grilling humanoid family animals when attacking. Ok. Tá. Nesse caso, deixa eu ver. Já fui pra Roto? Já fui pra Roto já, né? Galópolis já, Gondolia já. Tabonia, Puerto, Lonalulo, Destroy, Nórica. Vamos pra Bória ver se tá faltando alguma coisa lá. Eu acho que não, mas não custa dar uma olhada. Tá, vamos ver. Aparentemente não tem mais nada aqui não. Lá em cima tem um, acho que é velho pra conversar. Lá dentro, é. Então só pode ser ele. Deixa eu só ver uma coisa, se com tudo que eu fiz, liberou aquela quest. Não. Ué. Cara, que bizarro. Vamos vir aqui, vamos ver se tem alguma remanescência. O que tem isso aqui? Que foi, era aqui que a Verônica, entre aspas, estava, né? Tem aquela piveta que tava doente. Só? Só. Ok. Bem. Nesse caso.
Vamos ver umas quests pra gente fazer. Eu tenho algumas abertas aqui já. Vamos começar aqui com The Pointless Pride. Não, não dá pra fazer essa agora, não. Sweet Dreams. Ah, eu tenho que... Snooze and Bruise. Peguei essa, não peguei? Silvando, Verne's Knife, Persecutor. Ok. Tá, então vamos para final não. Vamos ajudar a piveta. Diz que o Silvando entra em PEP, porque o protagonista praticamente entra quando ele quiser. Deixa eu mudar o time por falando nisso. Que né? Porque né? Nossa, cara, é muito estranho ter música, velho. Tá, vamos lá. Silvano já tá ali. Que tá bom. A idade. Eu tenho que fazer isso pra ter pelo menos uma cura. Ok. O que que tem pra upar aqui? Você? Ainda não dá. Tu? Não sei, será que vale a pena eu pegar isso aqui? Bem, anyway. Tá, vamos sair. Tentei enfrentar aqui o Malicious Bongo Bongo. Ou é. É Bongo Bango. Ok, não é Bongo Bongo. Tá. Vou achar um Bongo Bango. Achei. Tem que achar um Bongo Bango. Achei. Tá. E aí? Vamos matar aquele bicho. Não, vaca. Eu vou matar esse daqui, que eu não preciso dele. Vamos ver quanto de vida esse bicho perde. Fazer uns testes pra deixar ele no vermelho. Tá no amarelo já. Vamos ver esse. Não pode não fazer mais nada. Silvando, eu acho melhor. Pera, eu posso bater em um. Daqui tomou menos dano. Não morreu. Tá no vermelho. Então agora começa a defender até o Silvando entrar em pep. Que legal. Hard debuff. Ok. De novo, velho. Piranha. Bem, diz que eles não batam. Nossa, tem três agora. Que legal. Tem quatro. Ok. Deixa eu matar esse. Carrega mais rápido, Pepe. Ah, não mais, velho. Caramba. Puta que me pariu. Bem, se o Pepe dele for só aquilo, não tem problema. Isso aí, anyway.
Bloqueado, parça. Que legal. Faleceu. Nhau. Porra. Ok. Isso talvez demore um pouco, porque não tá legal não. O maluco não cansa de apanhar. Eu tenho que ir salvando, velho. Eu preciso ir salvando ainda, mano. Pepe. Ok. Ah. Nada. Oh. Isso que é o sede desses negócios. Você precisa de pep, tá ligado? Não, eu devia estar batendo. Tá, deixa eu já trocar o equipamento dele. Que eu preciso de adaga. Divine Dagger. Divine Dagger? Pera. Melhor que essa? Tem. Dei golpes. Falece aí. Ah, demorou um pouquinho, já tava até We Are The Champions, tava tocando já. Porra. Vamos usar um multi-heal aqui, só por polyplay. Aê, caceta. Ok, agora Snooze and Bruise. Ok. Ok. Easy. Caralho. Ok, vamos voltar a falar pra ela. Nós demos um jeito. Nós resolvemos a treta. Pam param pam param pam param pam param param pam pam. Tá, vamos lá. Verdade, gente, tem um bicho pra enfrentar aqui ainda, né? Que é o que colocou a maldição em Phenomenon 1. Nem lembrava mais disso. Vou tentar enfrentar ele aqui agora. Opa, é no andar de cima. Os tambores do Bongo Bango pararam. Muito obrigado. Eu queria que você pegasse isso, por favor. É um sinal da minha gratidão. 5 mil medals. Agora eu posso aproveitar meu soninho, sem perturbação. Eu acho que sim. Isso me deixa muito, muito feliz.
Aê, caralho! Vamos lá. Vamos enfrentar o bicho, eu vou salvar só antes no. Na igreja. Porque sim. Lá. Deixa eu salvar aqui. Só de roleplay. Porque, né? Agora talvez venha um boss. Será que adora? Ah, difícil se adora, por causa que é dança, né? Difícil se adora. Mas vamos ver o que que é. Tá, eu não quero Silvana da minha lineup starter, não. Quem poderia pegar, velho? Jay, talvez? Pode ser. Acho que a Serena deve aguentar curar geral agora com a Mini Heal, principalmente. Então, é. Bem, vamos ver o que tem aqui pra gente enfrentar, né? Que tá causando tudo essa dançaria. Hello, girl. Aproveitar já. Gold bar, nice. Não sei para que serve, mas nice. Então aqui está o monstro. Yay. Lá então. Travel to the other side, but of course. Não tem muita opção, não é mesmo? Tá. Ali tem aqueles fantochezinho. Cavaleirão. Ok. Vamos lá. Classic Custer, muito possivelmente. Ele deve estar lá. Aqui tem uns bichão estranho. Tem uns demôniozão aí. Com licença, senhor Maromba. Mano, por que que esse bicho literalmente ele virou um mob, velho? Ele era um dos guardiões do bicho lá, velho. Agora virou um mob. Caralho. Ok, né? Falar o quê? Vamos lá. Ah, verdade, tem que. Nossa, tem que afetar tudo isso. Menino. Cara, já tem um grandão aqui já. Tá, que só dá pra ir reto, né? Tá safe, tá safe. Ali tem um bichinho dourado. Tá, eu não sei, eu acho que não é pra cá que eu tenho que ir, mas. Tem algum item ali atrás? Já peguei. Tá safe. Mais quatro dessas marionetes. Isso não é pra ter nada ali em cima. É, não vou nem subir. Muito bicho aí na frente. Vai dar certo. Pra cá. Vamos descer. Tá, agora aqui tem dois caminhos. Esse aqui eu vou levar pra lá. E o outro pra cá, que é o segundo.
Quase. Quase. Eu tava indo pro abraço ali, tá ligado? Tava muito indo pro abraço. Fala que bem aqui, meu querido. Dá um beijo. Ele pega uma faca na minha nádega direita. Porque na esquerda é sacanagem. Caralho, quão longe dessa porra ainda? Tá. Ok. Faltava um pouquinho. Não muito. Mas um pouquinho. Caralho, que susto, hijo de puta. Jump! Falhou. E jump! É, não é tão efetivo quanto eu pensei que seria. Esses bichinhos estão aqui. É um deles nem sai do lugar pra vir atrás de mim. Chegamos. Cara. Não sei se quero enfrentar esse bicho. Deixa eu salvar. Na moral. Salvar aqui em cima mesmo. Bem, eu vou estar deixando essa parte pro próximo episódio, galera, porque eu não sei se vai ser uma luta rápida, se vai ser uma luta demorada, se eu vou conseguir ganhar. Então, é. Bem, eu vou estar fazendo o vídeo por aqui, galera. Se você gostou do vídeo, deixa aí aquele gostei, aquele favorito pra ajudar na divulgação. Comente bastante no vídeo se você gostou, se você não gostou, o que você gostou pra poder estar aí melhorando para os próximos. E se inscreva no canal do Galera Força pra mim e estar recebendo as atualizações só timeline do YouTube. Lembrando que na descrição do vídeo temos o Twitter e o Discord do canal, dá aquela colada lá. Mas é isso aí então, galera. Valeu, falou, fui!